pessoal, muito boa tarde. A proposta é ensinar vocês bem a como fazer uma fogueira com um único acendedor. Eu sou chefe escoteiro, eu tive a oportunidade de aprender bastante a fazer fogueira e eu costumo fazer nesse formato. Eu coloco, no primeiro momento, eu faço uma cama, vamos dizer assim, com os troncos embaixo, tá ok? Então nesse primeiro momento eu vou fazer aqui uma estrutura que eu vou colocar principalmente o acendedor na posição correta, que é centralizado aqui nessa cama, fica aqui no meio. Então eu coloco aqui o acendedor aceso pelos dois lados, ele tem duas pontas aqui. Eu vou colocar ele aqui, ó, posicionei ele aqui no meio dessa cama que eu fiz, tá ok? E agora eu vou fazer o que? Vou colocar as outras madeiras nessa posição, perto, mas sem sufocar o acendedor. Então agora eu vou fazer o que? Vou colocar uma outra sequência aqui atrás. E aqui na frente também faço um cruzado aqui, ó. Tá? Aqui em cima vou colocar mais uma outra sequência aqui de madeiras. Exatamente essa estrutura. Então eu coloco uma cama aqui embaixo, coloco dois troncos aqui, coloco outros cruzados e depois outros cruzados assim. Aqui, gente, pode ter certeza, como em pouco tempo já vai começar a queimar tudo e vocês não vão perder o acendedor de vocês. É muito importante que as lareiras tenham esse tipo de protetor. Esse protetor deixa o calor passar e ele protege, ele é bastante pesado, ele é de ferro, e ele protege as lenhas de caírem para cá. Isso é muito importante para que não haja um incêndio, tá ok? Obrigado, espero muito ter ajudado. Um grande abraço.